Salve, rapaziada do bem. Tô aqui com a molecada do Wizard BMX, que é o Evelyn, o John e o Lucas. E a gente tá num espaço bem bacana aqui em Cascavel, que é um espaço público, né, da Prefeitura Municipal. E se o poder público nos apoiar, nós teremos muitas coisas boas para esse local aqui, não é, Wesley? Explica pra gente. É isso mesmo. A gente vai estar construindo uma pista de Dirt Jump, desde a modalidade iniciante à modalidade profissional. E a gente tá divulgando o nosso esporte e trazendo o esporte cada vez mais para a nossa cidade aí. E difundindo também o social, né, rapaziada? Mostrando que tem muita qualidade aqui no bairro Santa Cruz, em todos os bairros da cidade. E se a gente inserir o esporte dentro dessa comunidade, muitas vidas irão pelo caminho certo, não é real? Com certeza. A gente vai estar implantando um projeto social para estar movimentando a molecada e para ver quem está querendo começar a andar, aprender um esporte aí, ser um futuro atleta talvez aí. Demorou. Tamo junto. Um grande abraço.